Como eu perdi 40 quilos. Quer ver isto? Pretendes voltar a fazer react ou teremos conteúdo diferenciado? O Ant vai mesmo voltar com estes vídeos. Ok. Como é que se começa um vídeo? Não sei gravar. Como é que é, pessoal? Eu sou o Ant. Parece que estou a voltar a fazer vídeos. Isto é muito estranho. Eu nem tenho tripé. É assim que eu estou a ver, pessoal. Mas tive muito tempo fora e pensei, porque não responder a algumas das vossas perguntas, vocês devem ter bué, estás magro, o Ant, o que é que se passou, o Ant, porque é que nos deixaste, e essas tatuagens todas. Eu estou aqui para responder um bocadinho a isso, portanto... E aí? Eu estou numa casa nova também, pessoal, portanto isto está tudo desarrumado, dá para ver que é aqui que eu faço as minhas... É aqui que eu faço as minhas necessidades. Tomo banho, lavo os dentes e vejo o quão feio eu sou, meu. Foda-se. Mas em breve vou-vos mostrar a casa, estou a prepará-la toda, quero pôr isto bué da fixe, vamos ter um estúdio, vamos ter uma sala incrível. Vamos a recomeçar, pessoal, we back in the fucking game! Ok, eu perdi 40 quilos em 3 ou 4 meses. E isso não... não é saudável. Eu cheguei a pesar o meu máximo, foi 120 quilos. Porra. Caralho. E consegui emagrecer até aos 80 quilos. Mas, eu vou ser muito sincero, não foi da forma mais saudável e certa possível. Okay. Não tive acompanhamento nenhum, nem médico, nem nutricional. É assim que se diz. Nutricional. O único acompanhamento que eu tive foram as pessoas que estavam ao meu lado, que me ajudaram muito, mas não eram médicos. Okay. Eu cortei tudo drasticamente. Normalmente não se deve fazer isso, deve-se ir fazendo aos poucos. Claro. Eu sou 8 ou 80, ou faço ou não faço. Não há tipo entre médio. Quando eu perdi esses pesos, eu olhava para o espelho e não me reconhecia, não sabia quem eu era. Era muito estranho, tu não és esta pessoa, porque há 20 anos que eu tinha certos hábitos, que era comer muitos doces, comer muitas porcarias, não ter atenção à minha alimentação. Eu era um aspirador de comida, literalmente. Eu não sei se tive algum problema ou não, nossa mente também pode ser afetada, o nosso corpo pode ser afetado, eu não fiz testes nenhum. Isto é que eu estou a dizer, eu não recomendo nada à forma como eu emagreci, mas o processo em si foi fixe, era um novo desafio e tive a criar uma nova rotina de alimentação, uma rotina de exercício. Eu já não fazia exercício há cerca de 5 ou 6 anos. O meu tempo era todo dedicado a fazer vídeos. Eu passava o meu tempo inteiro em frente ao computador. E do nada, começou a ser um bocado mais a minha saúde. Eu treinava 3 vezes por semana, mas eram treinos mesmo muito duros. Cortei tudo o que era sumo, gorduras e carne. E carnes não. Foi só frango e frango e frango. Sem hidratos, sem arroz, sem massa. Eu cheguei mesmo a uma altura onde eu estava... Isso de comer frango, e só comer frango é fodido, meu. Também, pá, tive um amigo meu que teve essa pancada do só frango. E é fedido, meu. Jesus Christ. Mesmo muito magrinho. E estava a ficar assustado. Não, 40 quilos em 3 meses é muito bué. Muito fraco, não estava a criar músculo. Comecei a treinar. Enchei de cara inchada. E a partir daí, eu sinto que agora estou no melhor caminho. Se vocês estiverem numa situação que querem perder peso, levem as coisas com calma. Isso foi muito irresponsável a forma como eu fiz. Don't do it. Don't. Mas é isso. A minha vida está muito diferente. Levantava-me da cama, era tipo... E agora eu levanto-me da cama assim. Eu perdi 40 quilos e provavelmente tive uma depressão e ainda não sei se tenho alguma coisa, tenho que ir ver, tratar disso urgente, mas como sou um irresponsável de merda, ainda não fui ver, mas that's it. Estes mimos ao Ant. O gajo está sempre a mudar de sítio, o gajo já está a mostrar a casa toda com... Está tudo bem. Com este vídeo. Ok. Quantas Mas olha que está fixe. E eu não tinha estas tatuagens todas. Eu vou explicar um bocadinho o que é que tatuagens são para mim. Eu olho para o nosso corpo, um quadro por pintar, porque nós somos todos bonitos. Cada corpo é um templo. Eu não vos vou explicar todas as tatuagens que eu tenho, porque são 80 ou 90 tatuagens. Agora que eu digo isto em voz alta. Esta tatuagem foi quando eu acabei com a minha ex-namorada. O amor pode ser incrível se nós só olharmos para o lado perfeito, mas também pode ser horrível se nós olharmos para o lado imperfeito. Este braço eu decidi escolher para a arte. Esta foi uma tatuagem que eu fiz na Tailândia. Entretanto, fiz uma nuvem aqui. Vida, né? Sentimentos, meu Deus, como é que as pessoas têm sentimentos? Como assim tens sentimentos, bro? What the fuck? Mano, isto é mesmo o estilo antigo do Ant, bro. Este tipo de vídeos é igualzinho ao que ele fazia antes. Também tatuei os dedos com personagens de Star Wars, é um bocadinho pronto. Finalmente não é uma arma tatuada, é uma nave do Star Wars, pronto. Este braço é...
Eu não sei. Este braço acho que é um bocado tipo à toa e é um bocado aleatório e são coisas que eu gosto simplesmente e não penso muito sobre elas. Pizza, Duff dos Simpsons, emoções, estás feliz, estás triste, depois recuperas, mas já estás cicatrizado e adjante. Já, agora já sabes como é que é a vida porque foste lá, arraste e aprendeste e agora estás a ver, não é? Depois faz uma música sobre isto. Esta eu curto, esta é das minhas favoritas, significa desligar da ficha, porque temos muita pressa, porque queremos tudo agora e às vezes deixamos-nos focar naquilo que importa, que é só a simplicidade. São várias emoções que a pessoa tem, tipo, wow, tudo numa. Este osso, das minhas favoritas também, porque tipo, ah, é só porque dobra. E I Only Write Sad Songs, isto foi também numa fase em que eu estava mais em baixo, só pensava em coisas más, só tinha pensamentos negativos. E muitas destas tatuagens são para me lembrar exatamente daquilo que eu já consegui superar mentalmente. Todas estas tatuagens que eu fiz foi para tipo, quando eu me tivesse a sentir bem, já tivesse recuperado daquilo que me estava a acontecer. Mano, o gajo tatuou mesmo bué da merdas, bro. Jesus Christ. Toda a gente passa por algo assim, para me lembrar daquilo que eu passei, dos pensamentos que eu tinha, para olhar para eles e pensar assim, ok, eu já passei por isto, já não preciso me preocupar mais com isso porque já passei, já aprendi. E esta, Don't Forget, e é para nunca me esquecer dos meus pais, porque eles sempre estiveram lá para mim, são pessoas incríveis, já passaram por muito, ainda passam por muito hoje. O meu objetivo disto tudo é conseguir dar uma vida estável aos meus pais e... Não acho que fica, não acho que fique pesado visualmente, ó Inês. Pesado visualmente, como assim? Acho que fica bem bonito, depende da manga que fazes. Para uma gaja, ai, não acho nada, tipo, depende da maneira como fazes. E depende do que é, né? Se for uma caveira, se for tipo um dragão gigante dos Yakuza, já é esquisito. Agora, pá, tipo, sei lá. Não acho que fique feio, tipo, uma rapariga ter uma manga, não acho que fique feio, honestamente. Dar-lhes o mundo inteiro. Há tatuagens aqui que eu não posso mostrar porque, tipo, tem seios. Esta espada aqui tem o 333, porque o aniversário é no dia 9 e se dividimos por 3 dá 333. O quê, mano? Eu gosto de bué de espadas. Não. Há delas que têm muito significado, há outras que não têm significado. Whatever, o que é que eu estou a falar das minhas tatuagens? Eu acho que a única coisa que mudava se eu pudesse voltar atrás, ser menos impulsivo. Mas mesmo assim, eu acho que tudo é uma lição e acho que aprendemos sempre. Miguel Manel. Claro que nos podemos arrepender de muita coisa que fizemos. Pai, imagina, se eu tivesse morto alguém, provavelmente arrependi. Quer dizer, ele tem poucas nas pernas, tem que começar a tatuar mais as pernas. Até não. Acho que ainda é muito difícil falar sobre mim. Tipo, eu afastei tanto essa parte de mim que eu acho que. Miguel Manel, pá, obrigado. Então, estás bem? Eu pergunto: estou? E fica a pensar para mim, porque eu não sei se estou bem ou não. Eu não sei o que é que mudava, foda-se. Foxy. Querem saber que programa é que nós usamos para gravar as vozes e para fazer sons? Ok. É? Bora lá. Sim. Aqui a nova tostadeira 3000, os novos fones da Razor, microfone, ligado à tostadeira, okay. Interface, Luna. Ok. E este é o programa. Está tudo a funcionar? Tudo. Dá para gravarmos aí o som? Já. Yeah. Ok, ok. Está a gravar, mano? Todos os patinhos são... música, nós nunca sabemos para onde é que estamos a ir. O Foxy normalmente ele toca bem piano, está ali. Normalmente sigo com a minha voz e cola, simplesmente. Mano, estas montagens deste gajo, bro. Esta merda. Quando nós estamos a fazer uma música, nós nunca sabemos para onde é que estamos a ir. O Foxy normalmente ele toca bem piano, está ali. Normalmente sigo com a minha voz e cola, simplesmente funciona. Uau, bro, fizemos um som. Será que somos artistas? Estamos a tentar ser artistas, né? Tentar ser levados a sério nesta. Eu vou-vos mostrar um áudio que nós temos de uma das músicas que ainda nem sequer saiu. É o single do álbum que nós vamos lançar, que é a minha favorita do álbum. O processo criativo é um processo super livre, é um processo que não julga, é um processo onde não há pressão nenhuma, porque estamos a criar. E quando se cria, é normal falhar, certo? A criação não fica perfeita logo à primeira. Eu acho que o processo que eu gosto mais da música nem é cantá-las, ganda yoda, mas criá-las e vê-las a tomar forma. Por isso é que está lá um pai. Eu e Peitos temos muita história e passado que eu não me orgulho muito,
Tenho muitos gases, tenho necessidade de arrotar, de largar gás. É assim que eu sou, não posso controlar. Curiosamente, é exatamente essa música que nós estávamos a fazer que deu origem a tudo. Que deu o nome Blue Eyes, que deu a origem tipo, a nós começámos a fazer sons. Eu vou-vos mostrar, só posso mostrar um bocadinho, se não tirar a piada. Pima, pessoas lá em casa! Agora é fácil, não é, bro? Memories. Oh, blue eyes, the secrets that you hide. See you in the front line, see you on your best side. And I try to hide away the fears. Time replaced with blood and tears. And what I got were broken dreams. Man, olha, sabem o que é mais agradável de ver nestes vídeos do Went? É que parece que ele está a tentar viver uma vida normal. Estão a ver? Apesar de tudo. Ou seja, já não é aquela cena antiga da casa dos youtubers e o caralho que parecia bué tipo... Sei lá, mano. Parecia bué forçado. Parecia que não era a vida dele. Agora parece só uma cena dele normal. Tipo, em casa, na boa, a chilar. Tipo... Acho que é muito mais genuíno agora. E vive com pessoas normais. Que é isso que é, tipo... Dá gosto de ver. Quantas vezes é que eu já mudei de sítio neste vídeo? I missed you too, acreditem. Esta pausa que eu dei foi para pôr os meus pensamentos em dia. Também para provar um pouco... Como é que é, Xabregas? Já tinha feito músicas e não estava a ser levado a sério. E com razão, porque as músicas estavam... Vamos ser sinceros, não estavam muito boas. Para além do mais, como youtuber, existe sempre aquela ideia de que os youtubers agora fazem isto porque é moda e aquilo porque é moda. Não, mas isso é sempre é assim. E eu realmente apaixonei-me pela música, eu realmente estava a gostar de fazer música e senti que tinha que deixar um bocado aquela imagem do youtuber para poder ser levado a sério nesta nova fase da minha vida. O cúmulo desta cena que o Ant está a dizer foi a mim que em 2017 ou assim, quando eu lancei as diss tracks e depois comecei a lançar os meus sons, tipo, eu não sou rapper, estou no chill, esse tipo de sons. Houve malta que se virava para mim e dizia assim: ei, agora tu também fazes rap. Agora toda a gente faz rap, meu. Agora até os streamers fazem rap. E eu estive a pensar, bro. A sério. Really? Que é a música. Eu cresci a falar convosco, a fazer coisas para vocês. Como é que é, Toque? Habituado a ter muita atenção. Ou era fazer um tweet, ou fazer um story. Gostou-me mesmo muito de não poder falar convosco. Parar assim do nada, sentia que nem vocês me iam compreender. Era impossível eu transmitir isso para vídeo e vocês perceberem. Tinham que estar aqui ao meu lado. Neste caso aqui não, porque isto está cheio de caixa. E está-me a dar o pescoço. Ganda pai! Mano, eu não acredito que este gajo foi lá mesmo. Yeah. Aí, mano, foda-se. Yeah. Porra. Bons tempos. Ei, que cena weird. Eu não estou a chorar. Vocês é que estão. Eu não estou. Estou a fazer este vídeo para aí há 3 ou 4 dias. Já não é o mesmo. Eu antes fazia um vídeo tipo 3 horas. E ao longo destes 4 dias que eu fui editando o vídeo e fui percebendo o que é que queria dizer e o que é que queria transmitir, apercebi. Isto foi uma jornada incrível. Eu não mudava nada. Se eu morresse agora, morria feliz. E caraças. Caralho. Acho que tenho que vos agradecer por terem estado tanto tempo do nosso lado. Muitos de vocês estão cá desde o início. Vou-vos ser mesmo muito sincero, a minha vida hoje é muito sobre a música. Estou mais pensativo, estou mais filósofo. Aconteça o que acontecer, nunca desistam das vossas cenas, dos vossos sonhos, daquilo que vocês querem fazer, por muito difícil que às vezes pareça, impossível. Não deixem a vossa alma... Crisma! Se acharem que estão a tomar a melhor decisão, tomem-na. Às vezes pode estar errada, mas ao menos foram atrás daquilo que achavam que era o certo. Quanto a mim, não sei onde é que a vida me vai levar, não sei se a música vai resultar ou não, não sei se vocês estão a gostar das... Quer dizer, acho que estão a gostar das músicas, mas adorava que fosse o
próximo passo da minha vida. Tenho maturidade suficiente para escrever. É a mesma de sempre. E músicas que me orgulho. Estou acompanhado de um talento incrível que é o Foxy. Vocês vão conhecer agora mais ao longo deste tempo. É uma pessoa que tem um talento incrível. Acho que é isso. Vou trazer vídeos. Do que for, do que tiver a fazer, vou sempre partilhar convosco. É isso, foda-se. Eu não vou prolongar mais, senão ainda vou dizer merda e ainda estrago isto tudo. Espero que tenham gostado do vídeo, pessoal. E se não ouviram, por favor, eu não quero fazer isto. Isto é muito estranho. Vou ouvir as minhas músicas. Significava mesmo muito para mim. Pode ser que vos ajudem também em alguma coisa. Vamos é fixe. Que isto dá. Deve Porta ser. Suíte, está fixe. O meu nome é pessoal e vejo na próxima. Peace. Ganda guante, meu. Ganda vídeo. Está fixe, pá. Foi um bom regresso, man. Este gajo está com uma cena bacana. É bom estar a fazer a mesma cena. A edição dele está, pronto, está similar à que ele fazia antes. E parece-me muito mais genuíno. Portanto, dá muito mais gosto ver isto agora do que dava a ver aqueles vídeos de... há 2, 3 anos, sinceramente. Mas pronto, boa. Nice.